Calma aí. Muito bom. Muito bom, papá. Ei! Não, tá bom. Foi. Ei! Foi joia, vovó, foi joia. Então, tchau, Ria. Tá se feliz. Tchau, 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 tchau. Não, não. Não! Tu, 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 me. Eu te. You just. What? No! E tchau, papá. Tupa, eu vou. Que você yo, that's it, it's nice. To me, point to what the? Oh my God.